O Saber dos Antigos Terapia para os Tempos Atuais Por Giovanni Reale Edições Loyola Tradução Silvana Cobuti Leite Canal Leconde. Conde Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é será lido, adquiram o livro. Caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo. Façam... Como o Felipe. Muito obrigada, meu querido. Ele é um amigo muito querido que me comprou este livro para que possamos escutá-lo. Você também pode ir até a lista da Amazon e fazer o mesmo. Assim como também pode me auxiliar via Pix, apoia-se e vaquinha. Os links todos estão no descritivo. E também curtam, compartilhem, comentem e inscrevam-se no canal, pois isso gera engajamento. E possibilita a disseminação deste conteúdo e ampliação do meu trabalho. Muito obrigada a todos pela presença. Uma boa escuta. Prefácio: O homem moderno crê experimentalmente, ora neste, ora naquele valor, para depois abandoná-lo. O círculo de valores superados e abandonados está sempre se ampliando. Cada vez mais é possível perceber o vazio e a pobreza de valores. O movimento é irrefreável. A história que estou relatando é a dos dois próximos séculos. Nietzsche, Fragmentos Póstumos. Estou tentando apenas convencer-vos, aos mais jovens e mais velhos, de que não deveis preocupar-vos com os corpos. Com as riquezas ou com alguma outra coisa, antes de vos preocupar, primeiramente com a alma, de forma que se torne o melhor possível, afirmando que a virtude não nasce das riquezas, mas da própria virtude vêm aos homens as riquezas e todos os outros bens, tanto privados como públicos. Platão. Apologia de Sócrates Deserto e vazio, deserto e vazio, e as trevas à beira do abismo. Eis o que dizia o poeta T.S. Eliot, mas esse desespero nobre e solene tornou-se hoje lugar comum. Os males do homem contemporâneo estão em livros, revistas, periódicos e jornais. É claro que as abordagens são bastante diferentes umas das outras, seja nos pressupostos que os autores tomam como ponto de partida, seja nas consequências que deles extraem, seja por fim nas terapias que em alguns casos propõem. Contudo, creio que poucas vezes se chega ao verdadeiro núcleo dos problemas. Para dizê-lo em termos filosóficos, muito raramente consegue-se distinguir com clareza o fundamento último, ou seja, a raiz daqueles males, ou quando se consegue fazê-lo, esta é expressa só ou predominantemente de forma alusiva e enigmática. Neste livro, gostaria não só de ilustrar esses males, mas de apontar claramente a sua fonte que se mostra tão profunda a ponto de nos levar a crer que é muito difícil, se não impossível, eliminá-la. Precisamos começar a extirpar essas raízes, porque, como se sabe, obtemos resultados bastante limitados no tempo e muito pouco consistentes quando procuramos tratar apenas os efeitos dos males e não as causas. Os males do homem de hoje são muito complexos, sobretudo se levarmos em conta que alguns deles ainda não atingiram o ponto em que se manifestam os efeitos por eles preparados, que são os únicos a ter atuação determinante na consciência coletiva. A forma mais eficaz de fazer com que se tome consciência desses males seria apresentá-los de maneira amplificada, numa espécie de gigantografia, para usar uma metáfora com jogos de excessos paroxísticos, mensagens violentas e exasperadas bem calculadas, de modo a impressionar, além da razão, também os sentimentos e a imaginação dos leitores. Foi o que fizeram, por exemplo, George Orwell, em seu 1984, e Aldous Huxley, em seu admirável Mundo Novo. O romance de Orwell começou a ser escrito em 1947 e foi revisto pelo autor em 48. O título do livro alude a uma época em que se situavam os eventos descritos e é a inversão dos dois últimos números do ano em que foi concluído, 48. 1984 representa uma gigantografia do mal do absolutismo encarnado no comunismo stalinista, justamente no momento em que este está em seu apogeu. Com efeitos caricaturais apresentados de forma magistral. O chefe do Estado, o grande irmão, cuja imagem surge em todas as partes, mas que ninguém jamais viu pessoalmente, o partido, o Ministério do Amor, o Ministério da Verdade, com seus funcionários onipotentes, esvaziam inteiramente os súditos não apenas da liberdade, mas de qualquer consistência humana. Os cidadãos tornam se verdadeiros escravos do sistema dispostos às mais abomináveis traições para servir o estado no fim, como todos os outros súditos, o protagonista do romance é reduzido a uma mera larva de homem que vive uma vida desprovida de qualquer sentido ele vencera a si mesmo como o sistema queria isto é anulara a própria identidade levado ao banco dos réus. Confessava tudo e traía e comprometia a todos, anulando-se assim como homem livre e como indivíduo. Amava o grande irmão, o Nada personificado. Transposto do plano da fantasia ao da reflexão conceitual, 1984 revela-se uma esplêndida representação de um sistema que comporta a destruição dos maiores valores humanos, que termina transformando o homem numa larva que se move no nada. Felizmente, as profecias do romance não se verificaram na data simbólica que lhe serve de título. Realizaram-se antes aquelas premissas que levaram à dissolução do sistema stalinista. Em 1984, Andropov morreu e Chernenko tomou o poder, pelo menos nominalmente. Já em 85, com a morte deste último, Gorbachev tornou-se secretário-geral do Partido Comunista Soviético, dando início ao processo histórico da perestroika, que, entre 87 e 91, levaria à total derrocada do Estado totalitário. Contudo, se resolveu alguns dos problemas básicos. A dissolução do Império Comunista deixou intocados todos os problemas ligados àquele vazio interior do homem descrito em 1984. Em 1931, Huxley já concluíra Admirável Mundo Novo, que, numa alucinante gigantografia, representava uma sociedade diferente da sociedade do Estado Comunista, mas também ela totalitária. Por ser estruturada e planificada com base em formas de racionalismo científico e de produtivismo tecnológico levadas ao extremo, tudo em função do progresso e de sua realização, entendido como o absoluto. Uma sociedade assim estruturada certamente resolve uma série de problemas humanos, garante bem-estar e contínuo progresso. Mas o preço pedido a cada pessoa e a todos os cidadãos é um só. Bastante elevado, a renúncia à liberdade. A verdadeira arte, a livre busca do saber, a autonomia espiritual e os sentimentos profundos da alma humana são considerados maus e reprimidos. E no entanto, cada membro dessa sociedade se considera feliz. Os nascimentos são bem planejados e geneticamente controlados. E cada pessoa, desde o berço, é doutrinada com técnicas sofisticadas e refinadas, e psicologicamente modelada mediante um complexo sistema de condicionamentos de todo tipo. Chega-se a recorrer até ao uso de bem estudados psicofármacos. Naturalmente, também nessa sociedade, mesmo que de forma diferente da descrita por Orwell, em 1984, o ser humano é transformado num pálido espectro do que era antes, inteiramente esvaziado, em função do progresso, transformado em ídolo. Na convicção de lidar tudo, essa sociedade reduz o homem a nada e o atira ao abismo do nihilismo. Mas não é só isso. Huxley chega a destacar com muita clareza. O niilismo arraigado nesse tipo de sociedade. As engrenagens do sistema programado e absolutizado consideram a verdade, a beleza e a ciência livre como males, quando não como perigos públicos. Por fim, na sociedade do absolutismo tecnológico, Deus, abre aspas, se manifesta como uma ausência, como se realmente não existisse. Deus não é compatível com as máquinas, com a medicina científica e a felicidade universal. Fecha aspas. E a abjeção de que Deus é o que é nobre, belo e heróico responde-se que, abre aspas, a civilização não tem necessidade alguma de nobreza e heroísmo. Essas coisas são sintomas da insuficiência política. Numa sociedade convenientemente organizada como a nossa, ninguém precisa ser nobre e heróico. Fecha aspas. Com exceção de alguns traços exagerados e quase caricaturais, o sentido profundo do romance de Huxley responde à ameaça que paira sobre a sociedade de hoje. Trata-se de um perigo bem mais grave que o descrito por, por Orwell e ainda mais insidioso. Como o próprio Huxley destacava em Volta ao Admirável Mundo Novo, enquanto o mundo de 1984 tinha como base a violência, o seu mundo novo fomentava-se, fundamentava-se em critérios opostos. E justamente por isso a ameaça era mais insinuante e mais perniciosa. Escreve Huxley, abre aspas. A sociedade descrita em 1984 é uma sociedade controlada quase exclusivamente pelo castigo e pelo medo do castigo. No mundo imaginário de minha fábula, o castigo é raro e quase sempre brando. O governo realiza seu controle quase perfeito, induzindo sistematicamente a conduta desejada, e para fazê-lo, Recorre a várias formas de manipulação quase não violenta, física e psicológica, e a padronização genética. Talvez não seja impossível a gestação in vitro, como não é impossível o controle centralizado da reprodução, mas é claro que, ainda por muitos anos, nossa espécie continuará a ser uma espécie vivípara. Que se reproduz desordenadamente. Talvez, por motivos práticos, a padronização genética possa ser descartada. O controle sobre as sociedades continuará a ser exercido como sempre foi, desde que o homem veio ao mundo. Por meio do castigo, como acontecia no passado, e cada vez mais, com métodos mais eficientes de prêmio. E de manipulação científica. Fecha aspas. Em 1958, o próprio Huxley reconhecia que, embora tivesse situado os acontecimentos descritos em seu romance de 1931 num futuro ainda distante, no quarto milênio depois de Cristo, na verdade, eles já estavam se verificando em nosso século bem antes do previsto, portanto. Hoje, no fim do segundo milênio, só nos resta acrescentar que aquilo que Huxley proclamava na metade do século XX é prática bastante comum. A profecia do admirável mundo novo realizou-se com uma exatidão fatal que não se verificou no caso do livro de Orwell. As correspondências entre o maravilhoso mundo novo e nossa condição existencial são literalmente alucinantes. Nossa forma de vida centrada em interesses materiais, tecnológicos, industriais, no sucesso e no dinheiro empobreceu radicalmente o homem. E as piores consequências desse empobrecimento recaem especialmente sobre as novas gerações. Depois de descrever os efeitos que o tipo de vida dos pais produz nos filhos, Conrad Lawrence, referindo-se precisamente a Huxley, assim caracteriza o estado de espírito de muitos jovens de hoje, abre aspas. Não é de admirar que pareçam não prezar muito as formas da democracia na qual, pelo menos de boca para fora, seus pais se reconhecem. Então, de onde o jovem deve tirar seus ideais? É já uma sorte se ele não se liga a falsos ideais, a pseudo-religiões, ou se não se refugia na droga. Se ele, como fazia outrora a plebe romana, pede panem et circenses, pão e diversão, pão e circo, a situação com certeza não é melhor. Huxley traduziu tudo isso na linguagem do nosso século com estas palavras. Dê-me televisão e hambúrguer e não me venha com sermões sobre liberdade e responsabilidade. A busca de diversão a qualquer preço é o preocupante oposto da alegria proporcionada pelo jogo criativo. Essa passividade é encorajada pela fraqueza e indolência, que é própria não apenas do homem cansado, mas também do homem saciado. Para não dizer. Hipernutrido. Fecha aspas. Veremos como tudo isso, carência de ideais, perda dos valores supremos, ausência de Deus como lugar dos valores mais elevados, é exatamente o Nihilismo que Nietzsche descreveu de modo quase perfeito. Bem antes de Orwell e Huxley, e com uma força bem mais incisiva e trágica. Nietzsche foi o profeta da vitória do nihilismo, homem inatual, como poucos na época do elogio positivista do progresso científico e técnico e dos ideais do humanitarismo fácil. Ele previra que o nihilismo seria a característica dominante do século XX e dos vindouros. É esse o conceito que norteia este meu livro. O que aconteceu no século XX? Foi o que Nietzsche previu em minha opinião, a raiz de todos os males que atingem o homem de hoje encontra-se exatamente no nihilismo um tratamento enérgico desses males implicaria sua erradicação, ou seja a derrota do nihilismo por meio da recuperação de ideais e de valores supremos e a superação do ateísmo isto é. Daquele assassinato de Deus de que Nietzsche fez questão de se vangloriar. Mas essa não é uma tarefa fácil, pois implica uma verdadeira revolução espiritual. Este livro, obviamente, só poderá ser uma minúscula centelha nas cinzas. Gostaria que essas páginas tornassem o leitor mais inclinado a ouvir a mensagem tão construtiva da sabedoria antiga. Verdadeira terapia para os males do homem de hoje. No livro procuro indicar as razões para uma volta consciente às raízes de nossa cultura, a fim de recuperar o alimento que elas podem fornecer, que poderia ajudar o homem contemporâneo, tão debilitado espiritualmente, a recobrar forças e talvez a curar-se. Nos últimos anos, não poucos tentaram eliminar o passado, em nome dos magníficos avanços e progressos. Mas essa forma de projetar-se no futuro é, ao mesmo tempo, desprovida de discernimento e irracional. Ela termina eliminando o próprio futuro, justamente por não ter um passado que lhe sirva de parâmetro. Mesmo assim, alguns sustentaram que a mensagem dos antigos deveria virar peça de museu. Ou seja, Deveríamos interessar-nos pelo pensamento dos antigos com a mesma atitude mental com que apreciamos as técnicas de construção de veleiros dos gregos ou da canalização de água dos romanos. Matéria para historiadores eruditos que nada poderia ter a ver com as necessidades, as inquietações, as esperanças e os sofrimentos de quem vive nesta nossa época. Permitam-me uma recordação pessoal. Hein? Há alguns anos, certos colegas, sobretudo de convicções marxistas, recriminavam-me por ser pouco científico, porque eu ainda acreditava em algumas das coisas ditas pelos antigos, e, portanto, em sua opinião, os encarava de forma metodologicamente imprópria, como material espiritual ainda aproveitável ao passo que deveria antes tratar aquelas filosofias de uma forma totalmente desinteressada como o biólogo lida com seu material in vitro passados alguns poucos anos as coisas se inverteram e a própria communis opinio se encarregou de desmentir tais teses e o fato de estudiosos do leste estarem traduzindo algumas obras clássicas atesta exatamente o oposto do que diziam aqueles meus colegas nos países que foram vítimas do marxismo, os jovens, esvaziados quase inteiramente de todo o ideal pelo sistema introduzido pelo socialismo real, têm grande necessidade de encontrar alguns pontos de referência estáveis para retomar a vida espiritual. Compreendeu-se muito bem o erro cometido. Para eliminar o que no passado parecia caduco, desejou-se eliminar tudo. Cortando a planta pelas raízes e bloqueando assim a linfa vital delas proveniente. Aquele futuro ao qual se, se agarravam mostrava-se grávido de ameaças, e, em consequência, desaparecera a fé num acontecimento mais ou menos radioso. Mas a eliminação do tempo que tudo isso comporta não é característica apenas das experiências do chamado socialismo real. Ele também é encontrado nas formas de vida de nosso aparentemente livre Ocidente, com o resultado descrito muito bem no livro Terra Pátria, de Edgar Morin e Anne Brigitte Kern, em que a crise do futuro transformou-se em agonia planetária, a qual frequentemente se opõe o simples retorno à tradição. E os clássicos antigos nunca foram tão solicitados. Como agora. Certamente, Morin diz que um dos aspectos negativos da destruição do futuro é o indiscriminado e acrítico retorno ao passado. O que proponho aqui não é, de modo algum, retorno acrítico a certas ideias do passado, mas a assimilação e o aproveitamento de algumas mensagens da sabedoria antiga. Que, se bem recebidas e meditadas, podem, se não curar, pelo menos aliviar os males do homem de hoje, destruindo as raízes das quais derivam. Embora não possuíssem nossa tecnologia e sua ciência fosse mais especulativa e menos empiricamente justificada que a de hoje, os antigos sabiam estudar o homem, sob certos aspectos, mais e melhor do que se faz atualmente pois procuravam mover-se não apenas na superfície das aparências, mas visando aos fundamentos metafísicos da condição humana. Três passagens de Cênica, em que o filósofo de Córdoba fala dos benefícios que ele mesmo obteve da sabedoria, ilustram perfeitamente o objetivo a que me proponho neste escrito. Abre aspas. Afastei-me não tanto dos homens, mas das coisas, e sobretudo de meus negócios. Ocupo-me agora dos negócios dos que virão depois. Escrevo coisas que possam ser úteis a eles. Confio aos escritos conselhos salutares, como se fossem receitas de remédios úteis. Experimentei sua eficácia em minhas feridas, que, mesmo não estando totalmente curadas, deixaram contudo de alastrar-se. Os antigos tinham o hábito, que se conservou até nossos tempos, de escrever no início das cartas: Se estás bem, fico contente com isso. Estou bem. Nós, por nossa vez, dizemos: Se te dedicas à filosofia, fico contente com isso. Pois estar bem é precisamente isso. Sem a filosofia, a alma está doente. Até o corpo, mesmo quando vigoroso, é tão saudável quanto o de um louco ou de um insensato. Por isso, se queres ficar bem, cuida sobretudo da saúde da alma e depois da do corpo, a qual não exigirá muito de ti. Vou dizer-te então o que me confortou, mas antes quero dizer-te que essas coisas em que encontro alento, Tiveram para mim a eficácia de um remédio. Os bons auxílios transformam-se em remédios, e qualquer coisa que eleve a alma aproveita também ao corpo. Os estudos foram minha salvação. Devo agradecer à filosofia se consegui me levantar da cama, se me curei. A ela devo a vida, mesmo que essa seja a menor dívida que tenho com ela. Fecha aspas. Cartas a Lucílio Prólogo O niilismo, raiz dos males do homem de hoje. Niilismo. Falta o fim, falta a resposta ao porquê. O que significa niilismo? Que os valores supremos se desvalorizam. Nietzsche, Fragmentos Póstumos. Nietzsche, profeta e teórico do niilismo. Os males espirituais que afligem o homem de hoje, como já adiantei no prefácio, têm uma raiz comum que é muito fácil identificar. A cultura contemporânea perdeu o sentido daqueles grandes valores que, na era antiga e medieval e também nos primeiros séculos da era moderna, Constituíam pontos de referência essenciais e, em ampla medida, irrenunciáveis no pensamento e na vida. O filósofo que compreendeu a fundo esse ponto fundamental da história do Ocidente foi Nietzsche, que o sintetizou com o termo nihilismo e descreveu-o com traços de profundidade teórica e de lucidez conceitual bastante notáveis. O autor de Assim Falou Zaratustra, depois buscou inutilmente um resultado positivo do nihilismo com sua doutrina da vontade de potência, que na verdade é um beco sem saída. O próprio Nietzsche não conseguiu levar a termo sua doutrina, senão de forma fragmentária e problemática. Mas suas análises, conduzidas com um estilo cortante e frases bem construídas, que cercam o objetivo de todos os lados até alcançar o núcleo do problema, ainda se impõem como o que de melhor se escreveu sobre o assunto. Assim, considero particularmente útil abordar a problemática que pretendo discutir neste meu livro, começando por algumas intuições nietzschianas. Só é possível compreender em que sentido a sabedoria antiga pode oferecer pontos de partida significativos para uma recuperação dos valores se se toma consciência de que o homem contemporâneo perdeu e esqueceu aqueles valores, atentando para as consequências que daí provêm. Ao caracterizar e descrever o niilismo, Nietzsche julgou exercer o papel de um profeta, indicando algumas linhas e certas conclusões da história futura, e o fez com base numa aprofundada compreensão do que acontecera no passado e estava acontecendo em sua época num fragmento de 1887 escrevia No que me diz respeito, eu que às vezes sinto em mim o ridículo de um profeta, sei que jamais encontrarei nisso tudo. La carité de la médecine. Perdido neste mundo miserável, que par sou como um homem cansado que, olhando para trás, só consegue enxergar desabsement em longos anos profundos, e diante de si uma tempestade em que não há nada de novo, nem doutrina, nem dor. Em outro fragmento, em que traçava algumas ideias daquele que deveria ter sido o prefácio de sua obra Vontade de Potência, esclarecia ainda mais Escrevo aquilo que virá, o advento do nilismo posso descrevê-lo agora porque agora se produz algo necessário e os sinais disso estão por toda parte para vê-los faltam apenas os olhos aqui não comemoro nem lamento que isso aconteça acredito que mesmo na maior crise deve haver um momento em que o homem se volta para si mesmo de uma forma mais profunda que o homem consiga restabelecer-se depois que consiga sair dessas crises. É uma questão de força. É possível. O homem moderno crê experimentalmente, ora neste, ora naquele valor, para depois abandoná-lo. O círculo de valores superados e abandonados está sempre se ampliando. Cada vez mais é possível perceber o vazio e a pobreza de valores. O movimento é irrefreável. Embora tenhamos a tentação de diminuí-lo, em grande estilo. No fim, o homem ousa uma crítica dos valores em geral. Reconhece sua origem. Conhece o bastante para não acreditar mais em valor nenhum. Eis o patos, o novo tremor. A história que estou relatando é a dos dois próximos séculos. E enfatizava. O que estou relatando é a história dos dois próximos séculos. Descrevo o que virá, o que não poderá vir de outra forma. O advento do niilismo. Pode-se narrar essa história hoje? Pois aqui a própria necessidade está em ação. Esse futuro manifesta-se numa infinidade de sinais, esse destino anuncia-se por todas as partes. Todos os ouvidos já sintonizam essa música do futuro. Já há muito tempo, toda a nossa cultura europeia agita-se com uma tensão torturante que aumenta a cada década, como se se encaminhasse para uma catástrofe. Inquieta, violenta, impetuosa como um rio que quer desaguar, mas que não se lembra mais que tem medo de se lembrar. A essência do nihilismo. Mas em que consiste o nihilismo? Vejamos as respostas dadas por Nietzsche que atingem uma clareza exemplar. Num fragmento, sempre de 1887, o ano crucial em que Nietzsche amadureceu essa problemática. Lemos niilismo. Falta o fim. Falta a resposta ao porquê. O que significa niilismo? Que os valores supremos se desvalorizam. Os pressupostos do niilismo são: que não exista uma verdade, que não exista uma constituição absoluta das coisas, uma coisa em si. E eis um violento destaque desse conceito. Contra a suposição de que um em si das coisas deveria ser necessariamente bom, feliz, verdadeiro, uno, a interpretação de Schopenhauer do em si como vontade foi um passo essencial. Contudo, ele não soube divinizar essa vontade. Deteve-se no ideal moral cristão. Schopenhauer ainda estava dominado a tal ponto pelos valores cristãos. Que era obrigado a ver a coisa em si, depois que ela deixou de significar Deus para ele, como má, estúpida, como algo que se deveria rejeitar de uma vez por todas. Ele não compreendera que pode haver infinitas formas de poder ser outro e até poder ser Deus. Maldição daquela dualidade limitada: bem e mal. Explicitando os pontos básicos destes esclarecimentos, poderíamos dizer que o niilismo leva à desvalorização e à negação dos seguintes princípios: princípio primeiro, Deus, fim último, ser, bem e verdade. Niilismo é a desvalorização e a negação do princípio primeiro que é Deus, do fim último, do ser. Do bem e da verdade. Segundo Nietzsche, pode-se ver o nihilismo como um aspecto de crescimento da potência do espírito. Ou seja, como nihilismo ativo, pois tem a força destrutiva da fé nos valores que perderam sentido, embora tal força não tenha ainda energia suficiente para apresentar-se como criadora de um novo fim e de uma nova fé. Mas ele também pode ser considerado em seu aspecto passivo, negativo, e portanto, como sinal de fraqueza, pois a força que é própria do espírito a certo ponto se sente cansada, esgotada, em consequência do fato de os objetivos considerados válidos até certo momento serem sentidos como inadequados, e por conseguinte caírem em descrédito. E portanto. A síntese dos valores e dos fins, em que repousa toda a cultura forte, se dissolve, de modo que passa a haver o choque entre os valores individuais, desagregação. Tudo o que restaura, cura, tranquiliza, atordoa, estará em primeiro plano sob diversas roupagens religiosas, morais, políticas, estéticas, etc. Nietzsche resumiu a essência do nihilismo. Em sentido global, na fórmula Deus está morto. Vale a pena explicar esse slogan de forma detalhada. A morte de Deus. Uma das passagens mais violentamente iconoclastas é, sem dúvida, a que está na obra A Gaia Ciência, que traz o título O Insensato. Abre aspas. Nunca ouviram falar de um louco que em pleno dia acendeu uma lanterna, correu ao mercado e se pôs a gritar sem parar: Procuro Deus! Procuro Deus! Como lá se encontravam muitos que não acreditavam em Deus, provocou muitas risadas. Será que ele se perdeu? disse alguém. Perdeu-se como uma criança? fala outro. Ou será que está bem escondido? Tem medo de nós? Será que foi embora? Ou emigrou? Gritavam e riam em grande algazarra. O louco pulou no meio deles e, e traspassou-os com o um olhar. Para onde foi Deus? Bradou. Vou dizer-lhes para onde foi. Nós o matamos, vocês e eu. Nós todos somos seus assassinos. Mas como fizemos isso? Como podemos esvaziar o mar, bebendo-o até a última gota? Quem nos deu a esponja para apagar o horizonte? Que fizemos quando desprendemos a corrente que ligava esta terra ao sol? Para onde vai agora? Para onde vamos nós, longe de todos os sóis? Não estaremos caindo incessantemente? Para frente, para trás, para o lado, para todos os lados? E haverá ainda um acima, um abaixo? Não sentimos no rosto o sopro do vazio? Não está mais frio? Não surgem noites, cada vez mais noites? Não será preciso acender lanternas pela manhã? Hum? Não escutamos ainda o ruído dos coveiros que enterram Deus? Não sentimos o mau cheiro da decomposição divina? Os deuses também se decompõem. Deus morreu, Deus continua morto e nós o matamos. Jamais houve ação tão grandiosa. E os que nascerem depois de nós pertencerão, em virtude dessa ação, a uma história mais elevada de que todas as histórias até hoje. Após pronunciar essas palavras, o insensato calou-se e dirigiu novamente o olhar a seus ouvintes. Também eles se calavam como ele e o fitavam com espanto. Finalmente atirou a lanterna ao chão de tal modo que se espatifou, apagando-se. Venho muito cedo, prosseguiu. Meu tempo ainda não chegou. Esse evento enorme está a caminho, aproxima-se e não chegou ainda aos ouvidos dos homens. É preciso tempo para o relâmpago e o raio, é preciso tempo para a luz dos astros, é preciso tempo para as ações, mesmo depois de concluídas, serem vistas e entendidas. Conta-se ainda que esse louco penetrou nesse mesmo dia em diversas igrejas. E ali entoou o seu Requiem em eternam Deo. Expulso e interrogado, dizem que se limitou a responder sempre a mesma coisa. De que servem estas igrejas, hein? se são tumbas e monumentos de Deus? Fecha aspas. A passagem corre o risco de ser mal interpretada. Sobretudo se desvinculada daquele círculo hermenêutico nietiano, que é centrado justamente no niilismo. Uma passagem paralela da mesma obra pode levar a desvios ainda maiores. Nela, Nietzsche enfatiza que o mais importante dos acontecimentos recentes é que Deus está morto, e esclarece que a fé no Deus cristão tornou-se inaceitável. O mal entendido consistiria em acreditar que tais afirmações exprimem um mero ateísmo, por constituírem apenas a opinião de um não crente, e, ainda por cima, de um não crente como Nietzsche, que, entre outras coisas, morreu louco, precisamente como o personagem simbólico que é levado a pronunciar a afirmação iconoclasta: Deus está amor. A interpretação de Heidegger O significado da afirmação da morte de Deus tem um alcance bem mais amplo do que o de exprimir uma forma de ateísmo comum, como Martin Heidegger demonstrou muito bem no magistral ensaio A Sentença de Nietzsche: Deus Está Morto. Depois de reproduzir a primeira passagem que citamos acima e de evocar também a segunda, justamente para explicar a menção explícita do Deus cristão, Heidegger escreve e abre aspas: Essa passagem evidencia que a afirmação de Nietzsche acerca da morte de Deus refere-se ao Deus cristão, mas também é certo, e deve ser levado em conta desde então, que as expressões Deus e Deus cristão são empregadas no pensamento de Nietzsche para indicar o um mundo suprassensível em geral. Deus é o termo para designar o mundo das ideias e dos ideais. Desde Platão, ou melhor, desde o último período da filosofia grega e da interpretação cristã da filosofia platônica, esse mundo do suprassensível tem o mesmo valor que o mundo verdadeiro, o autenticamente real. Em oposição a ele, o mundo sensível é simplesmente o mundo terreno, o mundo mutável, aparente e irreal. O mundo terreno é o Vale de Lágrimas em contraposição à, à eterna felicidade supraterrena. Se, como ainda faz Kant, entendemos o mundo sensível como o mundo físico no sentido mais amplo, o mundo suprassensível passará a ser o mundo metafísico. Assim, a expressão Deus está morto significa que o mundo ultrasensível não tem força real, não envolve nenhum tipo de vida. A metafísica, ou seja, para Nietzsche, a filosofia ocidental entendida como platonismo, está no fim. Nietzsche considera sua filosofia como a contracorrente da metafísica. Isto é, para ele, do platonismo. Fecha aspas. Heidegger esclarece essa ideia numa página que é preciso reproduzir e ler tão atentamente quanto a anterior, porque chega ao núcleo do problema. Abre aspas. O nihilismo, pensado em sua essência, é antes o um movimento fundamental da história do Ocidente. Ele revela um curso tão profundamente subterrâneo que seu desenvolvimento só poderá determinar catástrofes mundiais. O nihilismo é o movimento histórico universal dos povos da Terra, na esfera de poder do mundo moderno. Não é, pois, um fenômeno da época atual, e tampouco um produto do século XIX, embora tenha despertado nesse século uma consciência mais aguda em relação a ele, e o termo tenha começado a ser empregado. Tampouco se pode dizer que o nihilismo é apenas um produto das nações. Em que pensadores e escritores falam expressamente dele. Os que se consideram imunes a ele determinam seu desenvolvimento talvez de modo ainda mais radical. O fato de não poder revelar sua proveniência faz parte da inquietude que cerca esse hóspede extremamente perturbador. O nihilismo não começa só onde o Deus cristão é negado. O cristianismo é combatido ou onde se prega um ateísmo vulgar baseado no livre pensamento. Enquanto considerarmos exclusivamente a descrença como afastamento do cristianismo em suas manifestações, não iremos além dos aspectos mais extrínsecos e acidentais do nihilismo. O discurso do insensato serve justamente para demonstrar que a expressão Deus está morto. Nada tem em comum com as opiniões dos que o cercavam, discorrendo entre si, dos que não acreditavam em Deus. Nos descrentes, nesse sentido, o niilismo ainda não penetrou como destino de sua história. Enquanto entendermos a expressão Deus está morto apenas como a fórmula da descrença, só estaremos pensando de modo teológico-apologético, renunciando ao objetivo do pensamento de Nietzsche. Ou seja, a reflexão que tende a pensar o que já aconteceu à verdade do mundo suprassensível e a sua relação com o mundo sensível. Fecha aspas. A morte de Deus, portanto, significa o desaparecimento da dimensão da transcendência, a anulação total dos valores ligados a ela, a perda de todos os ideais. A anulação dos valores e a perda dos ideais. Algumas afirmações do próprio Nietzsche demonstram que a exegese de Heidegger não constitui apenas uma reflexão teórica da mensagem Nietzscheana, mas um verdadeiro esclarecimento de caráter hermenêutico. Num fragmento que já recordamos aqui, Nietzsche afirma claramente que o nihilismo consiste no fato de que os valores supremos se desvalorizam. Em outro fragmento, podemos ler: O ideal foi até agora a força caluniadora do mundo e do homem propriamente dita. O sopro venenoso sobre a realidade. A grande sedução que leva ao nada. Ainda em outro fragmento, intitulado o Diário do Nihilista, esclarece-se plenamente o conceito de ateísmo no sentido de nihilismo: Tudo existe, mas não há fins. O ateísmo como falta de ideais. E por fim, a mudança absoluta que ocorre com a negação de Deus. Não temos mais absolutamente nenhum senhor acima de nós. O velho mundo dos valores é teológico. Este é derrubado. Em suma, a afirmação Deus está morto é a fórmula emblemática do nihilismo significa que o mundo metasensível, o mundo metafísico dos ideais e dos valores supremos, concebido como ser em si, como causa e como fim, ou seja, como aquilo que dá sentido a todas as coisas materiais em geral e a vida dos homens em particular, perdeu toda a consistência e toda a importância. A transvaloração de todos os valores e a vontade de potência. Nietzsche sabe muito bem que, mesmo depois da anulação completa de todos os ideais e valores considerados supremos no passado, a vida do mundo e do homem continuam. Mas é evidente que os valores são uma condição que, ao ser eliminada, torna a vida absurda. Vejamos, em poucas palavras, quais são suas conclusões. Os valores não se baseiam no ser e no verdadeiro. Não constituem algo em si e para si, mas são pontos de vista. São meramente aquilo que, a partir de determinado ponto de vista, se impõe como condição de preservação e de progresso da vida. O devir e a vida são vontade de potência. E os valores estão estreitamente ligados a tal vontade de potência que se impõe como fonte de todos os valores transvalorados. Escreve Nietzsche, os valores e sua variação estão relacionados com o aumento da potência de quem põe os valores. A medida de incredulidade, de uma reconhecida liberdade do espírito, como expressão do aumento de potência. Nihilismo como ideal de suprema potência do espírito, de vida riquíssima. Em parte destrutivo, em parte irônico. A transvaloração dos valores proposta por Nietzsche comporta, pois, uma inversão dos antigos valores e um deslocamento destes da esfera da transcendência para a esfera da vontade de potência. Contudo, essa expressão pode levar facilmente a equívocos. De fato, tem um significado muito mais complexo do que teria se se assumissem os significados que têm os termos vontade e potência na linguagem comum. Como os mais conceituados intérpretes de nosso filósofo esclareceram, a vontade em sentido nietiano deve ser entendida como uma autoimposição e uma ordem, e precisamente como uma imposição para um aumento de si mesma. Eis uma das passagens mais eloquentes, abre aspas. Reabsorva-se novamente aquele que faz no fazer, depois de tê-lo extraído conceitualmente, esvaziando assim o fazer. Retome-se de novo no fazer, o fazer alguma coisa, a meta, a intenção, o fim, depois de se ter extraído artificialmente do fazer. A finalidade, esvaziando assim o fazer. Todos os propósitos, metas, significados não passam de expressões e metamorfoses da única vontade que é inerente a cada acontecimento, a vontade de potência. Ter objetivos, metas, intenções, querer em geral, equivalem a um querer se tornar mais fortes, um querer crescer. E além disso, a querer também os meios. O instinto mais universal e elementar em todo fazer e querer permaneceu o mais desconhecido e escondido justamente porque, na prática, seguimos sempre sua ordem, porque somos esta ordem. Todos os juízos de valor são apenas consequências e perspectivas restritas a serviço dessa única vontade. O próprio julgar é apenas essa vontade de potência. Uma crítica do ser com base em qualquer um desses valores é algo como um contrassenso e um equívoco. Mesmo se tudo isso entrasse num processo de decadência, esse processo serviria ainda àquela vontade. Fechar aspas. A realização da vontade de potência em suas várias possibilidades e os modos em que ela se constitui, estruturando-se e articulando-se de várias maneiras, é a arte, entre aspas, que vem, portanto, assim por como uma espécie de valor supremo. E por arte, Nietzsche entende não apenas a arte no significado comum do termo, a arte dos diversos artistas que atuam no interior da esfera da busca pelo belo, mas a força mesma da vontade de potência que a estimula e a impele a se desdobrar em sentido cósmico em todos os níveis. Em tal sentido, a arte vem a ser, além da fonte, a própria realização da possibilidade da vida. Uma passagem intitulada A Vontade de Potência Tentativa de uma Transvaloração de Todos os Valores, resume perfeitamente os conceitos fundamentais de que estamos falando. abre aspas. A concepção do mundo em que se baseia este livro, Nascimento da Tragédia, é singularmente fosca e desagradável. Entre os tipos de pessimismo conhecidos até agora, parece que nenhum tenha alcançado o mesmo grau de maldade. Aqui falta a contraposição entre um mundo verdadeiro e um mundo aparente. Há apenas um mundo e ele é falso, cruel, contraditório, corrupto, sem sentido. Um mundo desses. É o verdadeiro mundo. Nós precisamos da mentira para derrotar esta realidade, esta verdade, ou seja, para viver. Que a mentira seja necessária para viver, também isso faz parte deste terrível e problemático caráter da existência. A metafísica, a moral, a religião, a ciência, neste livro, são consideradas apenas como diferentes formas da mentira. Com seu subsídio, acredita-se na vida. A vida deve inspirar confiança. A tarefa, posta dessa forma, é imensa. Para levá-la a termo, o homem deve ser, já por sua natureza, um mentiroso. Deve ser, antes de qualquer outra coisa, um artista. E ele o é. Metafísica, moral, religião, ciência, nada mais são do que criaturas de sua vontade de arte. De mentira, de fuga diante da, re... da verdade, da negação da verdade. Essa mesma faculdade, graças à qual ele violenta a realidade com a mentira, esta faculdade artística por excelência do homem, ele a compartilha com tudo o que existe. Aliás, ele próprio é uma parte da realidade, da verdade e da natureza. Ele próprio é também uma parte do gênio da mentira. Que o caráter da existência seja menosprezado é o profundo e supremo fim recôndito da ciência, da religiosidade, da tendência artística. Nunca ver muitas coisas, ver outras falsamente e ver muitas outras que não existem. Hum. Como somos espertos! Mesmo nas situações em que estamos bem longe de nos considerar espertos? O amor, o entusiasmo, Deus não passam de sutilezas de um extremo engano de si mesmo, de seduções que impelem a viver. Nos momentos em que o homem se torna o enganado, em que acredita novamente na vida, em que enganou a si mesmo, como ele então se vangloria, não? Que delícia, que sentido de potência! Quanto triunfo do artista há na vontade de potência! O homem afirmou ainda uma vez sua soberania sobre a matéria, sua soberania sobre a verdade. E cada vez que o homem se alegra, é sempre o mesmo em sua alegria: alegra-se como artista, usufrui de si mesmo como potência. A mentira é a potência. A arte e nada mais que a arte. Ela é a grande criadora da possibilidade de viver, a grande sedutora da vida, o grande estímulo para viver. Fecha aspas. E esta inversão de todos os valores em função da vontade de potência. Liga-se estreitamente também ao significado de super-homem. Não se trata de um tipo de superespécie de homem, mas vem a ser aquele tipo de homem que se põe na base justamente da vontade de potência e age de acordo com as estruturas e as articulações dessa vontade. O niilismo levado às últimas consequências. Diante das passagens como as acima citadas, convém perguntar se Nietzsche realmente inverteu os valores com algum saldo positivo, ou se, ao contrário, a posição que ele assumiu não passa de um nihilismo destrutivo, levado às últimas consequências. Heidegger deu respostas exemplares, as quais se impõem mesmo quando desvinculadas das posições teóricas que em grande medida as sustentam. Recordo aqui as três passagens mais significativas a esse respeito. No primeiro Heidegger esclarece-se o seguinte: abre aspas. Não obstante toda a derrubada e inversão da metafísica, Nietzsche não se desvia de seu curso ininterrupto quando concebe aquilo que a vontade de potência intui para a própria conservação como o ser, o ente ou a verdade. A verdade resume-se, então, numa condição posta pela essência da vontade de potência. E precisamente na condição de conservador, de conservação de sua potência. Resumindo-se nessa condição, a verdade é um valor. Como a vontade de potência só pode querer dispondo de algo permanente, a verdade torna-se um valor necessário para a vontade de potência, e fundamenta a sua essência. O termo verdade não significa nem o um não ser escondido doente. Nem a concordância do conhecer com o objeto, nem a certeza como segurança daquilo que é posto no, no por representativo. A verdade é entendida aqui, num sentido que deriva historicamente das modalidades derivadas de sua essência, como certeza da presença disponível do círculo a partir do qual a vontade de potência quer a si mesma. Fecha aspas no segundo Heidegger, esses esclarecimentos aprofundam-se ainda mais. Abre aspas. O que resta do ser? Do ser, resta nada. E se justamente aqui se revelasse a essência do nihilismo, que até agora ficou escondida. Será que o verdadeiro nihilismo consistirá em pensar por valores? Mas Nietzsche concebe a metafísica da vontade de potência justamente como superação do nihilismo. Uma vez que o nihilismo é pensado apenas como a derrubada dos valores supremos e a vontade de potência como o princípio da inversão de todos os valores em virtude de uma nova posição dos valores supremos, a metafísica da vontade de potência é certamente uma superação do nihilismo, sob o pressuposto, porém, de que o pensar por valores Seja transformado em princípio. Mas se o valor não permite que o ser seja o ser que é como ser, a pretensa superação será apenas o cumprimento do niilismo. Fecha aspas. São estas as afirmações conclusivas de Heidegger acerca desse problema. Abre aspas. O assegurar-se como aquisição de segurança fundamenta-se na posição de valores. A posição de valores submeteu a si todo o ente, matando-o em seu em si. Este último golpe, o assassinato de Deus, é desferido pela metafísica, que, como metafísica da vontade de potência, dilui o pensamento no pensamento de valores. Contudo, esse golpe extremo, pelo qual o ser é reduzido a simples valor, não é reconhecido por Nietzsche naquilo que é, ou seja, em relação ao próprio ser. Mas não é Nietzsche quem proclama? Nós todos somos assassinos? Você e eu? Com certeza. Com base nisso, ele considera a própria metafísica da vontade de potência como niilismo, sem dúvida. Mas para Nietzsche, isso significa simplesmente que esta, como contracorrente e inversão de todos os valores anteriores, Realiza o mais radicalmente, porque é definitivamente aquela derrubada de todos os supremos valores anteriores que já estava em curso fecha aspas não há dúvida a transferência dos valores da esfera do ser e da transcendência para a esfera imanente da vontade de potência e a respectiva transvaloração radical dos valores supremos constituem a Etapa conclusiva e completa do nihilismo que foi descrito e interpretado pelo próprio Nietzsche. Nada impede que sua proposta alternativa seja definida da forma como John Findlay define o procedimento do pensamento de Heidegger para as Sendas Perdidas. Trata-se de uma viagem por uma estrada revestida de desespero em direção a uma frustração pré-determinada. Fecha aspas. Ou eu diria: para um desespero predeterminado. E a loucura final que encerra a existência terrena de Nietzsche é uma espécie de encarnação emblemática desse fim da estrada do nihilismo O estado intermediário, o niilismo incompleto. Entre o estado caracterizado pela destruição dos valores supremos tradicionais e a transvaloração completa desses valores há porém um estado interme intermediário nos fragmentos póstumos lemos os supremos valores para servir os quais o homem deveria viver sobretudo quando dominassem de forma muito pesada e excessiva estes valores sociais foram edificados. Com a finalidade de reforçar sua influência sobre o homem, quase como se fossem mandamentos de Deus, como realidade, como mundo verdadeiro, como esperança e mundo futuro. Agora que a origem mesquinha de tais valores se evidencia, o universo nos parece desprovido de valor, desprovido de sentido. Mas este é apenas um estado intermediário. Ora, esse estado intermediário pode dar origem, e aliás, dá origem de maneira evidente, a um nihilismo incompleto, que procura subtrair-se às consequências do próprio niilismo, com vários disfarces dos valores supremos, que vão do saber científico à praxe social, com uma série de matizes. Nietzsche escreve: Proposição Principal. Em que sentido o perfeito nihilismo é a consequência necessária dos ideais alimentados até agora? O nihilismo incompleto, suas formas. Nós vivemos no meio dele. As tentativas de fugir do nihilismo, sem transvalorar esses valores, produzem o contrário, agudizam o problema. E ainda Dizendo um de seus categóricos não aos disfarces dos antigos valores, afirma: meu reconhecimento e minha identificação do ideal tradicional, o cristão, mesmo lá onde se eliminou a forma dogmática do cristianismo. O perigo do ideal cristão esconde-se em seus sentimentos de valor, naquilo que pode prescindir da expressão conceitual minha luta contra o cristianismo latente, por exemplo na música, no socialismo. O sentido da menção ao socialismo é claro. O da música refere-se sobretudo a Parsifal de Wagner, que repropõe o mistério da Páscoa. Uma confirmação feita por Heidegger. Esse ponto também foi bem compreendido e esclarecido por Heidegger. Abre aspas. se Deus, no sentido do Deus cristão, abandonou seu lugar no mundo suprassensível, o lugar ainda existe, mesmo se vazio. Esta região vazia do mundo suprassensível e do mundo ideal pode ser mantida. Ela requer, então, um novo ocupante, e a substituição do Deus deposto. Portanto, novos ideais são instituídos. Segundo Nietzsche, isso acontece com as doutrinas da felicidade universal e com o socialismo, com a música wagneriana, ou seja, onde quer que o cristianismo dogmático seja reduzido aos extremos, pense, então, o nihilismo incompleto. Fecha aspas. Ora, acrescenta Heidegger, tal concepção abre aspas. Pode ser formulada mais rigorosa e claramente da seguinte maneira: o niilismo incompleto substitui, é claro, os valores precedentes por outros, mas os põe no lugar dos precedentes, uma vez que conserva assim a posição da região ideal do suprassensível. O niilismo completo, ao contrário, deve eliminar o lugar tradicional do valor, o suprassensível como região separada. E portanto deve pôr os valores de modo diferente, ou seja, invertê-los. Fecha aspas. Como veremos depois, o estado intermediário ca caracteriza de forma exemplar o mal-estar de nossa civilização. As máscaras do niilismo. De fato, é justamente aquele niilismo que Nietzsche chama de niilismo incompleto que domina a todos hoje, repleto de obscuras ameaças e perigos. Nietzsche diz ainda: Ao valor do que permanece eternamente igual a si mesmo, contrapõe-se o valor do que é mais breve e fugaz, o sedutor brilho dourado no ventre da serpente vida. Esses valores breves e fugazes, parecidos com o sedutor brilho dourado do ventre da, no ventre da serpente, vida, são aqueles ligados à vontade de potência, e portanto constituem os antigos valores transvalorados segundo a doutrina nietzschiana. Mas em nada diferem dos disfarces nihilistas dos antigos valores substituídos por novas máscaras multicoloridas. Os quais, bem mais do que com o fugaz brilho dourado no ventre da serpente-vida, se apresentam como as sereias que encantam e que, vangloriando-se de ser portadoras da salvação ou pelo menos de segurança, representam o perigo de arrastar de forma irreversível para o abismo do nada. As causas profundas dos males do homem de hoje. São justamente esses disfarces nihilistas dos valores supremos que caíram, como tais, no esquecimento. A meu ver, tais males e os vários disfarces nihilistas dos valores perdidos a eles vinculados podem ser resumidos nos dez itens apresentados a seguir: primeiro, o cientificismo e o redimensionamento da, re da razão do homem em sentido tecnológico. Segundo, o ideal, ideologismo absolutizado e o esquecimento do ideal do verdadeiro. Terceiro, o praxismo, com sua exaltação da ação pela ação e esquecimento do ideal da contemplação. Quarto, a proclamação do bem-estar material como sucedâneo da felicidade. Quinto, a difusão da violência. Sexto: a perda do sentido da forma. Sétimo: a redução do Eros à dimensão do físico e o esquecimento da escala de amor platônica e do verdadeiro amor. Oitavo: a redução do homem a uma única dimensão e o individualismo levado ao extremo. Nono: a perda do sentido do cosmos. E da finalidade de todas as coisas. E décimo, o materialismo em todas as suas formas e o esquecimento do ser, a ele vinculado. Obviamente, cada um tem a liberdade de continuar a lista, mas eu gostaria que o leitor deste livro. Dirigisse sua atenção para os remédios para esses males. Pois bem, como já antecipei, parece-me que a sabedoria dos antigos possa apresentar-se ao homem de hoje como cura dos males do espírito, com toda uma série de remédios que, como disse no prefácio, se não eliminam esses males, podem pelo menos mitigá-los. Impondo-se como um polo dialético propriamente dito, e, portanto, como construtivo termo de comparação. Nietzsche conhecia muito bem os gregos, mas não pôde desfrutar de toda a sabedoria deles, porque os interpretou em função da própria teorese, invertendo por conseguinte a mensagem deles, que só considerara válida em suas origens. Mas logo comprometida, justamente a partir de Sócrates. Sobre o filósofo ateniense, que pode ser ouvido aqui no canal através de Platão e outros autores, aliás, como Xenofonte. Então, sobre Sócrates, que escolheu para si um final louco, talvez até para os homens de hoje, mas de uma loucura bem diferente da de Nietzsche. Sobre Sócrates. Voltaremos a falar depois. Antes disso, vamos discutir aqueles males um a um.